Olá pessoal, eu sou o Otávio Lopes e hoje no TechWord você vai conferir. O Facebook pode não vender anúncios para o status do WhatsApp. O Facebook pode não dar continuidade ao seu projeto de inserir publicidades na ferramenta O Status do aplicativo WhatsApp. YouTube lançou o cartão de perfil para brigar um atalho para um canal nos comentários. O YouTube é uma das redes sociais de compartilhamento de vídeos mais acessadas do mundo. São vários canais de várias categorias dentro da rede social YouTube. Galaxy Fold é lançado no Brasil com preço de R$ 2.999. O celular dobrável da Samsung chegou ao Brasil e seu preço cobrado é o maior já cobrado em um smartphone por aqui. Então, confira no TechWord. Antes de começarmos a se atualizar aqui com o TechWord no YouTube, já quero convidar você a deixar acreditado o seu like no vídeo e depois se inscrever aqui no canal do TechWord, apertando o sininho para você receber nossos vídeos e ficar sempre atualizado sobre a tecnologia no mundo aqui com o TechWord. Facebook pode não vender anúncios para o status do WhatsApp. O Facebook pode não dar continuidade a seu projeto de inserir publicidade nos status do seu aplicativo de mensagens, o WhatsApp. A equipe do Facebook já estaria trabalhando em um código para o anúncio, mas a empresa encerrou seus planos, excluindo esse código que seria usado nos anúncios lá no status do WhatsApp. O Facebook sempre demonstrou que anúncios no status do WhatsApp eram um dos seus planos. Mas, por enquanto, a rede social desistiu de inserir anúncios na ferramenta do mensageiro. O CEO do Facebook, Zuckerberg, anunciou deixar a publicidade no WhatsApp afastada por enquanto por conta da unificação das plataformas que pertencem ao Facebook, o Instagram, o Messenger e o WhatsApp. O Facebook pode ter chegado à conclusão que inserir anúncios de publicidade em um aplicativo criptografado de ponta a ponta não é uma missão fácil. Então, levou a empresa a desistir dos seus planos de publicidade no status do WhatsApp. O YouTube lançou o cartão de perfil para brigar um atalho para um canal nos comentários. O YouTube é uma das redes sociais de compartilhamento de vídeos mais acessadas do mundo. São vários canais de várias categorias dentro da rede social YouTube. E para melhorar a conexão entre esses canais e usuários da plataforma, o YouTube lançou um novo recurso que vai melhorar a forma de se conectar com os canais, um atalho nos comentários. O novo recurso do YouTube recebeu muitos comentários positivos e está sendo liberado para o sistema Android, e mais tarde pode chegar ao iOS e à web. Com o cartão de perfil, o YouTube vai ajudar os usuários a explorar os comentários nos vídeos, estabelecer uma conexão com outras pessoas e canais. Para usar a nova ferramenta do YouTube, é só colocar a foto de perfil de quem comentou em um vídeo. Então será mostrado o nome do canal, quando ingressou, contagem de inscritos e quando começou. A nova função do YouTube vai servir também para identificar os trolls, as pessoas que voltam ao canal para postar um comentário negativo nos vídeos. Galaxy Fold é lançado no Brasil com preço de R$ 2.999. O celular dobrável da Samsung chega ao Brasil e com ele vem o maior preço já cobrado em smartphone no mercado brasileiro. E o Samsung Galaxy Fold é um aparelho que foi muito questionado lá fora pela sua durabilidade e chegou com o maior preço já cobrado em um aparelho celular no Brasil. Esse é um preço muito acima do que o esperado, já que lá fora o Samsung Galaxy Fold não custa nem 2 mil. As vendas do Galaxy Fold começam na quarta-feira, dia 22 de janeiro, e terminam dia 23, quinta-feira, 24 horas para se comprar um novo celular da Samsung no Brasil. A pré-venda já está acontecendo no site oficial da Samsung desde hoje, sexta-feira, dia 17. Esse tempo curto para comprar o Galaxy Fold pode ser uma forma da Samsung efetuar testes de aceitação do aparelho, já que ele foi muito questionado no mercado lá fora. Esse foi o TechWord de hoje. Eu agradeço a sua presença até aqui no vídeo conosco e lembrar você aqui no YouTube de não esquecer de deixar acreditado seu like no vídeo, deixa o seu like, comenta também o que você achou do vídeo
e depois você se inscreve no canal do TecWord apertando o sininho para você receber nossos vídeos e ficar sempre atualizado sobre a tecnologia no mundo conosco, com o TecWord. Deixa também seus amigos atualizados, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, o botão está aí embaixo. Muito obrigado e até a próxima. TecWord, a tecnologia está aqui.